We'll be right back.
gente, vou mostrar a vocês como é que ficou o meu quarto, tá certo? Depois da faxina, tá? Meu quarto é bem simples, mas o importante é estar limpinho, cheirosinho, né? E aconchegante. Bom, gente, é assim, né? Vocês veem, acender a luz. Vocês viram que eu virei aqui, né, a cama, pra poder limpar por baixo. Tirei toda a poeirinha, toda a teia de aranha que fica, né, gente? Por mais que a gente limpe, mas sempre aparece, né? Aí eu limpei tudinho com veja, vocês viram aí um paninho molhadinho com veja por baixo da cama. E troquei aqui o lençolzinho de elástico, coloquei esse limpinho. Coloquei essa manta aqui, é bem bonitinha aqui, ó. De florzinha, bem bonitinha, de girassol, né? Olha que coisa linda. E aqui, gente, aqui eu guardo a minha caixinha aqui térmica, ó. Que é pra gente quando for pra praia, alguma piquenique, alguma coisa, eu deixo, conservo aqui, gente. Porque pra não deixar lá atrás, né, e não arranhar, aí eu deixo aqui, tá? E também eu deixo aqui também o papel higiênico, gente. Porque eu não tenho um depósito pra colocar ele. Então eu deixo aqui pra conservar limpinho também e não posso usar nada. Ficar sempre limpinho aqui, né? Quando precisa eu vou e coloco lá no banheiro, tá, gente? Vida real, tá? Aqui é a minha tábua de passar roupa. Minha bolsinha. Nessa bolsinha aqui eu coloco meu ferro, ó, de passar. E aqui tá umas baquetas que meu esposo usa pra bater, né? Na bateria, evidente. Sim, gente, meu esposo colocou essa luzinha aqui, ó. Que acende, ó. À noite, né? Quando a gente quiser mexer alguma coisa, se levantar pra ir ao banheiro, aí ele acende ali, ó. Tá? Bem legalzinho. Pega três pilhas. Não ligue para as paredes, tá? Meu esposo tá pensando em pintar, mas vamos ver mais pra frente, né? Ele tá pensando em comprar umas tintas pra pintar os quartos. A casa toda tá precisando, né, gente? Que a gente sempre se escora ali, por ali, pelo redor ali da cama. É sempre suja, né? Mas é assim mesmo. Aqui fica meu tripé, gente, ó. Tá? Aqui é uma televisão que minha mãe me deu muito tempo atrás. Mas eu não... Assim, não dei fim... E nem assim, nem vendo, né, nem nada. Assim, tá aqui, a gente nem usa. Mas mais pra frente eu vejo o que, é que eu vou fazer também com ela. Não tive coragem de dar fim a ela, né, tá aqui. Aqui tem algumas coisas de pesca do meu marido. Nessa é minha. Um caixinho de lenço pra limpar o óculos. Ali tá uma coisinha, ó, uma carteirinha. Aqui o violão dele e a vara de pesca, tá? Nessa cadeirinha aqui eu deixo sempre meu ventilador aqui, né? Tá? A cortina está bem limpinha. Você viu que eu coloquei um cheirinho, tá bem cheirosinha. Limpei o piso aqui, tá bem brilhosinho, ó. Com água sanitária e detergente e água, tá, gente? Passei duas vezes um pano bem passadinho. Também limpei ali aos redores, tirei as telinhas de aranha que tinha. Bem pouquinha, que eu sempre tô limpando. Mas, pra conservar, eu tirei, tá? E aqui, gente, minha penteadeira, né? Que é a novidade. Já faz um ano que eu tenho ela, né? Mas eu vou fazer um tour por ela. Tá, então eu não vou mostrar mais detalhes, mas vocês viram que eu limpei bem limpadinho, tá bem bonitinha. Então é isso, gente, essa é a minha visão, a visão aqui do meu quarto, simples, né, mas porém bem aconchegante. Pretendo comprar um guarda-roupa pra colocar ali um pequenininho, né, mas no momento não estou em condição, então mais pra frente também a gente vê, tá bom? O guarda-roupa fica no quarto dos meus filhos. E outra coisa, gente, faxinei a casa toda, tá? Limpei o quarto do meu filho aqui, tá fechadinho, da minha filha também, eu limpei a casa todinha. Só que hoje estou focando só no meu quarto, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá um joinha pra me ajudar na divulgação do canal e até o próximo vídeo.